Chuta!
desse ao pé do Fábio. Vamos para o empate, estrela, pá! Bora! Vem, o Rascão! Vem, o Rascão! Rápido! Yeah!
Thank you.
Vai, Diego! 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 V
Estou vendo, Alexandre, os dois. Estão muito perto do outro. Anda, para. Foi. Joga, joga, joga. Estamos a jogar contra o outro, caralho. Estamos a jogar contra o outro. Estamos a jogar contra o outro. Baixa, Alexandre! Alexandre, qual é que é o objetivo? Baixa lá! Vai pitar! Mateus, calma, Mateus! Vai tu, Santiago! Mateus!